Vamos colocar de pé, meus amados irmãos. Iniciando o culto em oração. Nosso Deus e nosso Pai, querido e celestial, em tua presença encontramos agora para prestar ao Senhor um culto de adoração e louvor ao teu santo nome. Abençoa ricamente os amados irmãos que têm chegado, outros a caminho, e abençoa também os cultos nas congregações. Que Deus seja louvado e que nesta noite possa haver conversão de almas, batido no Santo Espírito. Nosso Deus opera em nosso meio com seu poder. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Apresentar, meus amados irmãos. Nós temos uma novidade hoje. Pessoa para cantar com a congregação, nós convidamos a irmã Késia e irmão José. Não é inovação, eu já vi isso em muitas congregações, igrejas também, dois, três casais cantando na frente com a igreja, e dá resultado, parece, né? Então aqui não vai ser diferente. Então, vamos começar hoje. Não é que nós estamos desprezando o José, já falei com ele, não tem nada de problema, não existe problema, mas a igreja tem suas melhoras também, um louvor. Então hoje, então a Késia e o José, e quem sabe mais, está por ter quatro aqui na frente. É bom, ajuda bem. Entenderam? Então, ok. A paz do Senhor, irmãos. Quantos irmãos estão alegres com Jesus por estar aqui nesta noite? Amém. Nós estamos aqui reunidos para adorar o nome do Senhor. E você aproveita essa oportunidade que o Senhor te dá de estar aqui. Abra sua boca, cante com a sua alma, com o seu coração. Dê o seu melhor para o Senhor, porque Ele está aqui e Ele quer receber o seu louvor. Amém? Vamos louvar ao Senhor com o hino de número 416. Aleluia. O Espírito Santo do Senhor já se faz presente em nosso meio nesta noite. Glorificado o nome dEle para todos sempre. Glória a Deus, aleluia. Anjos aos milhares do céu verão, quando o povo salvo entrar, entre coroados também serão, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, muito grande alegria no céu haverá, quando o povo salvo entrar, os remidos lá onde se encontra, quando o povo salvo entrar, vestes brancas todos hão de trajar, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, muito grande alegria no céu haverá, quando o povo salvo entrar, todos vencedores lá onde está, quando o povo salvo entrar, a tribulação não terá lugar, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, muito grande alegria no céu haverá, quando o povo salvo entrar. O Cordeiro morto que vivo está, quando o povo salvo entrar, para sempre em glória dominarão, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, quando o povo salvo entrar, muito grande alegria no céu haverá, quando o povo salvo entrar. Aleluia! Você está preparado para entrar? Glorifica o nome do Senhor nesta noite, aleluia.
Próximo louvor, 442. Breve no céu, o bom Jesus nós veremos. Quem tem essa esperança de ver Jesus? Aleluia. Oh, aleluia, vê-lo como ele é. Aleluia, face a face. Glória a Deus, aleluia. Deixe o Espírito Santo tomar conta da sua vida nesta noite. Breve no céu, Jesus há de aparecer em gloriosa luz. Todos o hão de ver. Naquele dia, então, eu hei de receber de Cristo galardão. Oh, que prazer! Viverei o bom Jesus e viverei em plena luz no lindo céu. Celeste luz de Jeová, breve verei o bom Jesus e viverei em plena luz no lindo céu. Vinda do Senhor, desfrutarei prazer quando meu Salvador em glória aparecer. Eis que ele breve vem, os santos levará para a mansão de além, onde virá. Deus é maravilhoso. Uibalava cantarás. Próximo louvor. Uicalaxu 491. Aleluia. Deixa o Espírito Santo trabalhar nesta noite. Deixa ele tranquilizar você nesta noite. Aleluia. Oh, aleluia. Há poder no sangue de Jesus. Oh, que aleluia. Maravilhas. Sim, meu Deus, é maravilhoso. O teu pecado tu queres deixar no sangue, há poder, sim, há poder. Queres do mal a vitória ganhar,
Seu sangue tem este poder. Há poder, sim, força e vigor neste sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Oh, confia no Cristo da cruz. Queres os vícios abandonar? No sangue há poder, sim, há poder. Confia em Cristo para te curar. Seu sangue tem este poder. Há poder, sim, força e vigor neste sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Oh, confia no Cristo da cruz. Oh, paralítico, queres andar? No sangue há poder, sim, há poder, para fazer-te também caminhar. Seu sangue tem este poder. Há poder, sim, força e vigor neste sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Oh, confia no Cristo da cruz. Queres pureza pra teu coração? No sangue há poder, sim, há poder. Mais lealdade, mais consagração. Seu sangue tem este poder. Há poder, sim, força e vigor neste sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Oh, confia no Cristo da cruz. Queres de Cristo a mensagem levar? No sangue há poder, sim, há poder. Queres dos anjos da glória cantar? Seu sangue tem este poder. Há poder, sim, força e vigor neste sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Oh, confia no Cristo da cruz. Há poder, sim, força e vigor neste sangue de Jesus. Há poder, sim, no bom Salvador. Oh, confia no Cristo da cruz. Glorificado é o Senhor. Quero convidar os irmãos para se colocarem de pé. Aleluia, para nós louvarmos o 509 nesta noite, o passado Jordão, aleluia, glorificado é teu nome, e eu convido você a ficar em espírito, ficar ligado no céu nesta noite, deixe o Espírito Santo trabalhar nesta noite, porque Deus tem algo especial para ti, aleluia, glorificado é o nome do Senhor, maravilhas. Quando o Jordão passarmos unidos e entrarmos no céu, veremos lá como a areia da praia os gemidos. Oh, que gloriosa vista será! Tantos como areia na praia, tantos como areia no mar. Que gozo sentirá todo salvo, pois verá. Se tantos como areia na praia, quando vimos os salvos do mundo, que a morte jamais alcançará. Se saudarem com gozo profundo, oh, que
gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia no mar. Que gozo sentirá todo salvo, pois verá, se tantos como a areia na praia, lá na margem do rio da vida, onde paz e justiça haverá. Nós veremos a terra prometida, oh, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar. Que gozo sentirá todo salvo, pois verá, se tantos como a areia da praia. Quando Cristo Jesus contemplamos, coroado no céu como está, e prostrado aos seus pés adoramos, oh, que gloriosa vista será. Tantos como a areia da praia, tantos como a areia do mar, que gozo sentirá todo salvo, pois verá, se tantos como a areia da praia. Amém. Deus abençoe. Vamos abrir nossas Bíblias no livro Epístola do Apóstolo Paulo aos Romanos, capítulo 8, e o versículo 31 ao 39. Romanos, capítulo 8, 31 ao 39, fala o cântico da vitória: Deus é por nós. Glória a Deus. Uma leitura conjunta, todo mundo lendo Bíblia, palavra do Senhor. Iniciemos. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como nos não dará também com ele todas as coisas? Quem intentará a acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus que os justifica. Quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregue à morte todo dia e fomos reputados como ovelha para o matadouro. Mas todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Oremos. Amado Deus e Pai Celestial, acabamos de apresentar o louvor congregacional diante de ti. E agora, Senhor Jesus, temos lido a tua palavra, a qual, Senhor Jesus, nos dá uma certeza que, estando em Cristo, ó, meu Deus, estamos seguros. Não há nada que venha nos atormentar. Basta estar ligado com o Senhor. Meu Pai Celestial, abençoa que não somente os irmãos aqui, mas todos que estão, ó Deus, nos acompanhando em suas casas, que possa estar em Cristo, se encontrar no Senhor. Ó Deus, diz, se Deus é por nós, como nós lemos há poucos instantes, quem será contra nós? Não há nada, Senhor Jesus, sim. E o Senhor continua com o teu povo. O Senhor tem prometido na tua palavra, dizendo: eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Que assim seja hoje e todos os dias de nossa vida. Em nome de Jesus te oramos. Amém e amém. Por isso, sentar, irmãos, conjunto infantil já está formado. Vamos ver e louvar o Senhor.
Nesta noite quero cumprimentar aos irmãos com a paz do Senhor. Já quero convidar a equipe de louvor para se aproximar e adorar a Deus juntamente com a igreja. Enquanto ele se aproxima, meus irmãos, nós estamos no mês de outubro e nesse trimestre final, né, outubro, novembro, dezembro, os jovens se mobilizam para a cantata jovem. Como já costumamos dizer, a cantata jovem não tem playback, né? Playback é uma beleza, irmão. Playback, você põe um playback aqui, eles fazem vocal, eles fazem os instrumentos, tudo, né? É só você vir cantar. A cantata jovem é, são os músicos da igreja tocando e os irmãos da igreja cantando. Então tem que ensaiar mais, tem que preparar mais. Na próxima sexta-feira, às 10 da manhã, nós vamos ter uma reunião com os líderes de jovens e com os dirigentes de louvor da sede das congregações. É, nós vamos ter duas cantatas, nós vamos ter que formar dois corais, não é fácil, né? Não é fácil, já conta com a oração dos irmãos. E você que é jovem, mais do que nunca nós vamos precisar da sua participação, porque vão ser dois grupos, né? Dois grupos, um na sexta, outro no sábado. Então você não pode ficar de braço cruzado nessa jornada. Nós vamos precisar muito da sua participação, do seu envolvimento. Nós vamos estar mantendo a igreja constantemente informada desta questão. Sexta-feira, 10 da manhã, na Congregação Central, reunião com líderes de jovens e dirigentes de louvor para acertarmos detalhes sobre a cantata. A paz do Senhor, igreja. Quantos estão alegres com Jesus? Quantos já sentiram a presença do Senhor aqui? Amém, glória a Deus. Nós estamos aqui nos últimos dias, né, irmãos? Jesus está voltando para nos buscar. Nós vamos estar com Ele. Ó, que gloriosa vista será vermos o Senhor, contemplar o face a face. Ele está voltando a qualquer momento. Mas enquanto isso, estamos aqui o adorando, louvando o Seu nome, pregando a palavra, ganhando mais almas para Jesus, né? Porque muito breve Ele vem nos buscar. Então prepare agora para você continuar adorando o Senhor.
Escolhido que vai morar no céu. Isso não é brincadeira, não. Não é conto de fada, não. Não é historinha, não. É realidade. Vamos morar no céu. Vamos ver Jesus Cristo face a face. E Ele está aqui agora. E só Ele é digno de todo louvor, de toda adoração, de toda gratidão. Que possamos adorá-lo sempre, sempre. Que a nossa vida seja em adoração ao Senhor. Oh, aleluia, Deus. Tu és digno, Senhor. Tu és o único digno. Adore, igreja. Que a minha vida seja um louvor a Ti. Cada momento, um acorde especial. Cada mês, um hino novo. Cada ano, uma sinfonia. Que cante o Seu amor, Jesus.
Louvando ao Senhor, conjunto jovem. Jesus.
Meus irmãos, a paz do Senhor. Nós estamos alegres nesta noite, porque estamos na casa do Senhor, neste domingo, dia do Senhor. Estamos aqui reunidos já no final do dia para cultuar o nosso Deus. Não estamos aqui, meus irmãos, apenas porque temos o bom costume de estar aqui aos domingos, mas nós estamos aqui porque a nossa alma anseia por Deus. O nosso ser, ele tem sede, tem fome de Deus. Por isso nós estamos aqui esta noite. Por isso nós separamos estas 2 horas para estarmos aqui reunidos na casa do Senhor, louvando a Ele, glorificando o nome dEle, bendizendo o nome dEle, sendo cheios da presença do Senhor, para que as nossas baterias espirituais sejam recarregadas para mais uma semana de batalhas, de lutas e de vitórias na presença de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nós estamos, irmãos, já nos aproximando das 8 horas, e os irmãos sabem que nós temos um costume, Deus colocou isso no coração do nosso pastor, e isso foi implantado na igreja já há alguns anos, e Deus tem honrado, Deus tem abençoado. Às 8 horas, todas as igrejas do Campo de Lavras, aproximadamente 30 cidades, se reúnem em oração intercessória, apresentando a Deus os seus pedidos, apresentando a Deus as suas necessidades, apresentando a Deus as suas carências, e temos ouvido vários testemunhos de como Deus tem ouvido e como Deus tem respondido à oração. Não sei se os irmãos estão se lembrando, mas no domingo passado ou no domingo retrasado, o irmão Emerson, quando ele veio aqui fazer a leitura dos pedidos de oração, dentre aqueles pedidos, ele leu um agradecimento de uma pessoa que havia feito um pedido no domingo anterior, e Deus já havia respondido, e Deus já havia dado a vitória, e Deus já tinha respondido aquela oração. Eu mesmo sou testemunha, há muitos anos atrás, eu estava lá na congregação central, e eu estava, irmãos, com uma dor de dente terrível. Imagina uma dor de dente, né, que reflete no corpo todo. E durante aquele culto, eu fui enchendo o meu coração de fé, e eu fui dizendo para mim mesmo, na oração das 8 horas, eu tenho certeza que essa dor vai sair em nome de Jesus. E quando, na oração das 8, irmãos, eu repreendi aquela dor em nome do Senhor Jesus Cristo, e instantaneamente aquela dor desapareceu para a honra e glória do Senhor Jesus. E o nosso Deus é o mesmo, irmãos. O nosso Deus continua operando, continua realizando obras, prodígios e maravilhas no dia de hoje. Eu gostaria de convidar os irmãos para abrir as suas Bíblias para uma breve meditação antes de nós orarmos. Gostaria de estar abrindo aqui no mesmo texto que foi lida, foi realizada a leitura oficial desta noite, Romanos capítulo 8, e meditar com os irmãos aqui em alguns versículos. Romanos 8, a partir do versículo 28, que diz assim: e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados por seu decreto. Versículo 31, que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Versículo 32, aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós,
como nos não dará também com ele todas as coisas? Versículo 35. Quem nos separará do amor de Cristo? Glória a Deus. A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a nudez, o perigo, a espada, como está escrito, por amor de ti, somos entregues à morte todo o dia, fomos reputados como ovelhas para o matadouro, mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Amém, meus irmãos. Bíblia Sagrada, palavra de Deus para os nossos corações nesta noite. É interessante, irmãos, que felizmente nós não somos membros de uma igreja que nos enche de falsa esperança. Nós somos membros de uma igreja onde a palavra, ela é pregada como ela é. E a Bíblia diz, meus irmãos, que nós passamos por tribulação, está escrito aqui, passamos por angústia, perseguição, alguns até fome, perigo, provas as mais diversas, mas felizmente, irmãos, a mesma Bíblia que diz que nós passaremos por todas essas situações, por todas essas circunstâncias na nossa vida, porque isso é natural da vida, isso faz parte do viver do ser humano. A mesma Bíblia que diz isso, diz no versículo 37, que em todas estas coisas, ainda que elas existam, ainda que nós passemos por elas, ainda que elas sobrevenham sobre a nossa vida, em todas elas, nós, a Bíblia não diz, irmãos, que nós somos vencedores, a Bíblia diz que nós somos mais do que vencedores. Sabe por que a Bíblia diz que nós somos mais do que vencedores, meus irmãos? Porque a Bíblia diz, a Bíblia sabe, Deus sabe, quando Ele escreve essas palavras, quando Ele diz essas palavras, que nós já somos vencedores. Nós não vamos ser, irmãos, nós já somos vencedores. Em quem? Em Cristo Jesus. Diz a Bíblia que nós somos mais do que vencedores, não na nossa força, não na nossa capacidade, não no nosso intelecto, não nas nossas habilidades, não no nosso poder de persuasão. Nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou, por intermédio de Jesus Cristo que nos amou. Por que que nós somos mais do que vencedores, irmãos? Por que que nós já somos vencedores? Porque a nossa vitória foi conquistada há 2000 anos atrás, na cruz do Calvário. É por isso que daqui a pouco, quando nós orarmos, você pode entrar, como diz a palavra de Deus lá em Hebreus, com toda a confiança diante do trono da glória de Deus. Você pode se achegar a Cristo nesta noite, meu irmão, ainda que você não seja uma pessoa perfeita, ainda que você não seja uma pessoa, vamos dizer assim, exemplar, mas você pode entrar através do sangue de Jesus Cristo que está sobre a sua vida. O sangue de Jesus Cristo é que nos garante a vitória. O sangue de Jesus Cristo é que nos garante acesso ao trono do Pai. O sangue de Jesus Cristo é que nos garante o direito de pedir ao Pai através de Jesus Cristo, sabendo que Ele ouve as nossas orações. Sabe, irmãos, às vezes eu percebo e vejo a vida de algumas pessoas, alguns cristãos, que não entendem esse direito que têm
de chegarem a Deus através de Jesus Cristo, que não entendem essa porta que foi aberta para Deus através de Jesus Cristo. Não é pelos seus méritos, meu irmão, não são pelos meus méritos, mas é pelos méritos da cruz de Jesus Cristo que nós podemos nos achegar a Deus em oração, crendo, confiando, acreditando, tendo a certeza absoluta que Ele está nos ouvindo e Ele vai nos responder. Nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou, apesar das tribulações, apesar das angústias, apesar da perseguição, apesar de tudo que nós passamos. Sabe por quê, meus irmãos? Porque a Bíblia diz aqui no versículo 34, quem os condenará? Pois é Cristo quem morreu, ou antes, quem ressuscitou dentre os mortos, e olha agora esta verdade, toma posse dela, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. É por isso que nós podemos nos achegar a Deus, porque Cristo que morreu por cada um de nós e que ressuscitou por cada um de nós está sentado à direita de Deus Pai e está intercedendo pela minha vida e pela sua vida nesta noite. Você crê nessa verdade, meu irmão? Você crê nesta palavra? Creia nesta palavra, porque é a palavra de Deus para os nossos corações nesta noite. Temos aqui os pedidos de oração. Irmã Marcilene pede por seu trabalho e também por Cleise, creio que seja isso, e Caroline. Irmão Valdir pede oração por sua saúde. Irmão Moacir Efigênio pede por cura de diabetes. Irmã Miriam pede por cura de enfermidade. Irmã Gisele pede oração por Júlio César, Gilcimar Aparecida, Israel Aparecido, Gisele de Nazaré, Tiago Henrique e José Maria, e também Eduardo Paiva. Pede a irmã Gisele pedindo por todas essas pessoas. Irmão Sebastião Francisco pede oração por Aparecida, por Fátima, por Geraldo, por Paulo, Marcos Paulo, Nazaré, José Orlando, Devanil, Josiane, Tainara, Joana, Misael, Elídio, Efigênia e Maria Cândida. Não está aqui especificado qual é o motivo da oração. Diácono Luiz Cláudio pede oração por ele e por seu trabalho. Os avisos às congregações visitantes na próxima quinta-feira serão as congregações dos bairros São Vicente e Joaquim Salles. E no próximo domingo, dia 14, a ceia do Senhor em dois horários, como de costume. Eles estão projetando lá alguns pedidos que chegaram pela internet. Salete de Curitiba pede oração por vida financeira, também por seu companheiro. Emerson, que está em viagem, né, pede por sua esposa Débora e pela chegada do seu filho Ivan, que está para acontecer nesses dias agora de outubro. A Selma, ela é de Cerro Azul, Paraná, por vida conjugal. Priscila, ela é da Bahia, para restauração do casamento e libertação do marido. Amém. Vamos nos colocar de pé. Deus não está nos dando a responsabilidade de, além de orar pelos pedidos da igreja, a sua oração vai ter que chegar no Paraná, na Bahia e em muitos outros locais também. Mas Deus, Ele é o Deus de toda a terra, Ele está conosco e Ele está em todos os cantos e operando. Deus, quem impedirá? Amém? Dá um toque de fé no irmão, na irmã que estiver do seu lado e vamos juntos falar com o Senhor. Ó Deus e Pai, nós chegamos na Tua presença, para Ti que habitas no céu, elevamos os nossos olhos. Ó Deus, tende misericórdia de nós, ó Deus, tende piedade de nós. Ó Deus, como os olhos dos servos atentam para as mãos dos seus senhores, assim os nossos olhos atentam para as mãos do Senhor nosso Deus. Ó Deus, nós olhamos para Ti porque Tu és o nosso refúgio e fortaleza.
Ó Deus, nós olhamos para Ti porque em nós mesmos, ó Deus, nós não temos forças. Ó Deus, em nós mesmos nós não temos recursos. Ó Deus, a natureza humana é limitada. Ó Deus, a inteligência humana é limitada. Ó Senhor, os recursos humanos são limitados, mas nós cremos num Deus que tudo pode. O nosso socorro está nas mãos do Senhor que criou os céus e a terra. O nosso refúgio, a nossa fortaleza, a nossa força, ó Senhor, a nossa garantia, ó Senhor, está nas Tuas mãos. Nós olhamos para Ti, nós elevamos os nossos olhos para Ti, nós elevamos os nossos corações a Ti e Te pedimos, ó Deus, age com poder. E Te pedimos, ó Deus, age, ó Pai, em cada vida, em cada ser, em cada coração. Ó Deus, as pessoas enfermas, as pessoas com necessidades especiais neste momento e que precisam de uma cura, ó Deus, de uma restauração, de uma intervenção poderosa do Senhor nesta hora. Ó Deus, que determina o vento, ó Deus, que determina o mar, ó Deus, que dá ordem aos astros, ó Deus, que governa o mundo, nós Te suplicamos. Dá uma ordem em favor dos Teus filhos nesta hora. Dá uma ordem de milagre. Dá uma ordem de restauração. Dá uma ordem de calma. Dá uma ordem, ó Deus, para que a tempestade se acalme em cada vida, em cada ser, em cada coração daqueles que estão neste templo, daqueles que estão nos acompanhando pela internet. Ó Deus que governa, nós cremos num Deus que é todo poderoso. Nós cremos num Deus que é o nosso amparo. Nós cremos num Deus que tem poder de agir. Deus, traz resposta, traz solução. Deus, age e em todas as vitórias nós vamos dizer: bendito seja o nome do Senhor, que em Cristo Jesus nos faz mais que vitoriosos para a honra e para a glória do Filho de Deus. Nós Te suplicamos, ó Pai. Amém e amém, Jesus. Eu tenho um Deus muito grande, maravilhoso Ele é, sempre amoroso, sempre vitorioso, maravilhoso Ele é. Eu tenho um Deus muito grande, maravilhoso Ele é, sempre amoroso, sempre vitorioso, maravilhoso Ele é. É um Deus maravilhoso que ouve as nossas orações. Aleluia. Cumprimente o seu irmão ao seu lado, diga: a paz do Senhor, Deus te abençoa. Dê um abraço nele, um sorriso para ele. Vamos confraternizar uns com os outros em Cristo Jesus, nosso Senhor. Eu tenho um Deus muito grande, maravilhoso Ele é, sempre amoroso, sempre vitorioso, maravilhoso Ele é. Eu tenho um Deus muito grande, maravilhoso Ele é, sempre amoroso, sempre vitorioso, maravilhoso Ele é. Amém. Coral vai louvar a Deus com o hino. Logo a seguir será apresentado os amigos, visitantes e irmãos em Cristo.
Conforme já anunciado pelo nosso pastor, nós queremos fazer a apresentação dos irmãos em Cristo, das pessoas que foram convidadas ou sentiram no coração e estão participando deste culto juntamente com a igreja. Este é um momento muito importante para a igreja, porque as portas da igreja ficam abertas exatamente para que as pessoas possam entrar e participar do culto juntamente conosco. Foram anotados aqui pela recepção alguns nomes, nós gostaríamos que essas pessoas se colocassem de pé para que nós possamos lhes conhecer e te dar uma saudação de bem-vindos no culto que juntos prestamos ao Senhor nosso Deus. Estão conosco a Gisele Nazaré Donizete, está ficando em pé ali atrás, Ana Elise e Adriana, está ali atrás também, Deus abençoe. Tânia e Sara também estão conosco, está ficando do lado ali também. Mais alguém foi convidado, sentiu no coração, está visitando a igreja nesta noite, por gentileza, se coloque de pé para que nós possamos assinalar a sua presença. Está ali o Gilson, filho do irmão José Luiz da Costa. Mais alguém? A igreja, então, sente-se feliz e alegre com a presença desses irmãos, vamos dizer. Sois bem-vindos, em nome de Jesus. São bem-vindos, pode sentar, ficar muito à vontade, cultuando a Deus conosco. Meus amados irmãos, agora, terça-feira, estará fazendo uma mudança entre obreiros em nosso campo. Nosso irmão Henrique, o irmão que dirigia a congregação da Alterosa, Jardim Alterosa, é um irmão que Deus deu uma chamada especial para ele e faz parte da família do Benedito Silva, né? Graças a Deus, Deus tem abençoado essa família. E ele está indo para ser obreiro lá na cidade de Santana do Garambel, bem lá quase perto de Bitipoca. E já foi ali com o nosso irmão Jário, já visitou, gostou, ele e a esposa. E agora, terça-feira, nós estamos alugando um caminhão para levar a mudança dele lá para Santana do Garambel. E esperamos que Deus possa abençoar nosso irmão ali, que tem, eu sinto que tem uma chamada, ele confirmou que tem mesmo, é um irmão que é desprendido para pregar a palavra do Senhor. E na família é um dos mais perdidos. E a família está muito satisfeita com isso, que Deus fez essa grande obra no coração dele. Graças a Deus por isso. Então, vamos estar orando para a mudança do nosso irmão Henrique, agora terça-feira. Quarta-feira aqui, nós estaremos dando posse, nosso irmão em Tumirim, e que está vindo trocando lá do Garambel para cá, e que seja também uma bênção ali. Lá é a terra da esposa dele, e Deus tem uma obra a fazer ali em Tumirim. Quero anunciar aos irmãos também que agora, no dia 12, que é o dia das crianças, a igreja está promovendo, aí com a nossa irmã Monalisa, uma grande festa com as crianças aqui na igreja, então, sede. E se os irmãos que são pais, quiser acompanhar, pode vir também e faz parte dessa festa com as crianças. Histórias, louvor e tal, e haverá uma recreação aqui no pátio da igreja também. Vamos estar orando, que Deus possa abençoar, que não venha acontecer nada de mal, algum acidente com as nossas crianças. E Deus a ser louvado. E no próximo domingo agora é a ceia do Senhor, dia 12, ceia do Senhor, nos dois horários.
eu estarei no horário, no segundo horário, porque eu quero estar com os irmãos, os novos membros da igreja, 80, não sei quanto, 37 membros que vão sentar ali. E domingo agora, então vai ser um dia então, de avivamento e batismo no Espírito Santo. Um dia especial para isso, e eu creio que alguns deles estão orando para que Deus possa batizar algum dos novos membros da igreja com o Espírito Santo, que esta é a promessa do Pai. Vamos estar orando que Deus possa abençoar e confirmar esses anúncios. Nosso irmão Moisés vai louvar a Deus agora. Glória a Deus. A paz do Senhor, igreja. Fui pego um pouquinho de surpresa aqui. Tem gente que arrumar um pedestal para mim? Só para poder, senão não dá para tocar e cantar. Bálsamo em Gileade, a unção em Gileade vem sobre mim para curar. Vem sobre a filha de Sião. Há um médico em Gileade, há remédio em Gileade. Vem sobre mim para curar, restaura a filha de Sião. Há um médico em Gileade, há um sol em Gileade. Vem sobre mim para curar, vem sobre a filha. Ele nos despedaçou e nos sarará. Fez a ferida ligará, nos revigorará e viveremos diante dele. Unção em Gileade vem sobre mim para curar, vem sobre a filha de Sião. Ao médico em Gileade, a remédio em Gileade vem sobre mim para curar. Yeah.
oprime para curar. Vem sobre a filha de Sião. Eu agradeço a oportunidade, em nome de Jesus. Surpresa. Meus amados irmãos, vamos louvar a Deus. Quando 300 encontra recebida a oferta voluntária dos irmãos para o trabalho do Senhor e também os irmãos membros entregando seus dízimos. E nós estamos ainda com a campanha para comprar o lote aqui no Cruzeiro do Sul, e 69 mil, nós temos 21 e quase 22 mil. Está longe, mas nós vamos comprar a si mesmo, em nome do Senhor Jesus. Então, oferte para comprar esse lote aqui no Cruzeiro do Sul, e no 300. Nossa esperança é sua vida. O Rei dos Reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda. Tem a luz da manhã raiar. Nossa esperança é sua vida. O Rei dos Reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda. E do sepulcro em breve se levantarão. Mas glória a Deus, Jesus em breve vem. Nossa esperança é sua vida. O Rei dos Reis vem nos buscar. Nós aguardamos Jesus ainda. Que a luz da manhã raiar. Nossa esperança. Jesus ainda tem a luz da manhã raiar.
coral feminino cantando o último hino desta noite. Meus amados irmãos, às vezes há culto que a coordenação é diretamente do Espírito Santo de Deus. Desde que começa a gente vê aquela coordenação e a gente não sai daquela linha que Deus traça num culto. E talvez tenha uma outra mensagem que na minha mente fala aos irmãos, mas quando eu vi, quando os jovens cantavam aqui, então notei algo aqui hoje sobre a vinda do Senhor Jesus. E aquele hino que eles cantaram sobre como foram os dias de Moisés e nos dias de Ezequiel e tal. Então, fica, olha, isso aí já é alguma coisa que vem falar para nós hoje. E estamos lembrando do nosso irmão evangelista Joaquim de Souza, que está na glória, e ele sempre dizia para mim: irmão Antônio, os dias são maus. E realmente o comportamento do povo são dias realmente maus.
E o que fazer? Às vezes, comportamento do povo, de modo geral, não somente no Brasil, mas na outra América, na Europa, Ásia e tal, o comportamento do povo, a gente vê alguma coisa e é sinal da vinda do Senhor Jesus. E o Senhor Jesus deixou para nós sinais da sua vinda. Quando ele veio a primeira vez, não deu sinal. Falou, mas não apresentou sinais da primeira vinda dele, que foi o Natal de Jesus lá em Belém, da Judéia. Mas a segunda vinda, ele falou muito. Falou no Velho Testamento, no Novo, nos Evangelhos, nas Epístolas de Paulo. Então, essa mensagem da segunda vinda, que está em iminência, ele falou mais vezes. E eu creio que o Senhor é soberano, ele é onisciente e sabe do povo, o comportamento do povo lá do passado e desse que nós estamos vivendo também. O povo realmente, nesses dias que estamos vivendo, é um povo que anda muito pensando em si próprio e não ligando muito para as coisas espirituais. E as igrejas não estão lotadas de pessoas. Olha quantos bancos vazios nós temos aqui. Não é só aqui, não. Então, as demais igrejas também são quase que a mesma coisa. E o povo quer viver para os seus bel prazeres, só viver para si próprio e para a sua família também. Então, é isso que está acontecendo. É um descuido que está havendo o povo com relação às coisas espirituais. Mas nós estamos aqui falando coisas espirituais. E quando nós ouvimos falar dias, então dias de Ezequiel e dias de Moisés, realmente foram dias do passado com um comportamento diferente. Mas na Bíblia temos aqui também alguma coisa falando, confirmando, não somente o hino que o conjunto jovem cantou, mas olha o que diz Lucas capítulo 17 e versículo 26 em diante. E como aconteceu nos dias de Noé, olha, referindo alguma coisa. Então, assim será também nos dias do Filho do Homem. Nos dias de Noé, o que faziam? Comiam, bebiam, casavam e davam-se em casamento, até ao dia em que Noé entrou na arca e veio o dilúvio e consumiu a todos. Como também, da mesma maneira, aconteceu nos dias de Ló. Outros dias, comportamento diferente, nos dias de Ló. Comiam, bebiam, compravam, vendiam, plantavam e edificavam. E mas, no dia em que Ló saiu de Sodoma, choveu do céu fogo e enxofre, consumindo a todos. Assim será no dia em que o Filho do Homem há de manifestar. Naquele dia, quem estiver no telhado, quando manifestar o Filho de Deus, tendo os seus utensílios em casa, não desça tomá-los. E da mesma sorte, o que estiver no campo, não volte para trás. Lembrai-vos da mulher de Ló. Qualquer que procurar salvar a sua vida, perdê-la-á. E qualquer que a perder, salvá-la-á. Digo-vos que naquela noite estarão dois numa cama, um será tomado e o outro será deixado. Duas estarão juntas moendo, uma será tomada e outra será deixada. Dois estarão no campo, um será tomado e outro será deixado. E respondendo, disseram-lhe: onde, Senhor? E ele disse: onde estiver o corpo, aí se ajunta as águias. Sim, então nós encontramos essa referência sobre os dias de Ló, dias de Sodoma, dias de Noé. Então, comportamento do povo. E nós vendo, como já falei de início, esse comportamento atual é algo que nos fala sobre esta segunda vinda do Senhor Jesus. Lamentamos que a igreja da maioria não prega, não fala essas coisas. E quando a gente fala com eles ficam assim, sem saber, como é que negócio é esse? E tal. Em nosso meio, nós temos vários hinos, nós falamos sempre, é uma doutrina bíblica, é um pilar de nossa igreja. Mas as pessoas ignoram. E a maioria, então, ignora porque, às vezes, na sua igreja, não falam muito, não fala quase que nada sobre esta segunda vinda
de Jesus. E nós temos o dever de falar ao povo, porque é algo muito importante que está para acontecer a qualquer momento. A partir de hoje, de agora, a qualquer momento, pode vir o Senhor Jesus. Talvez até hoje mesmo ele pode vir. E a profecia nos diz assim. E nós estamos nessa expectação dessa vinda do Senhor a qualquer momento. Então, e como fazer? E o que quer dizer isso que o Senhor está dizendo? Olha, esta vinda do Senhor Jesus, nós chamamos na primeira fase o arrebatamento desta igreja. O que quer dizer isso? Olha, o arrebatamento da igreja é quando Deus vem tirar o seu povo desta terra. Porque no plano de Deus há algo a acontecer ainda. Meus amados irmãos, nós vimos aí a engenharia, então faz agrícola, civil, qualquer engenharia, então trabalha com planos e faz projetos. Então, a engenharia é isso aí. Então, engenha uma coisa, faz aquilo, então isso. E chega num determinado lugar. E tem dado certo. A engenharia genética, por exemplo, está dando muito certo. Então, não digo só a civil, que é mais comum. Mas dá certo, dificilmente cai um prédio aqui em Lavras. Até hoje nunca vi um prédio cair aqui em Lavras. Às vezes, quando está ameaçando, como tem dois aqui perto de nós, então a condena logo, porque foi má construção. Então, condena aquela construção. Mas, não condenando, então deixa a construção sair, porque a engenharia foi boa e dá tudo certo. Então, os engenheiros trabalham com cálculos e sobre o que vai gastar, o que não gastar. Então, eles fazem isso. Se os homens fazem assim para acontecer as coisas, Deus também é o supremo engenheiro. Então, ele sabe o que está acontecendo. Não é por acaso que vai acontecer as coisas. E nos planos de Deus, da onipotência do Senhor, então, está dizendo isto, que ele venha aqui ao mundo, o Senhor Jesus, pela segunda vez, buscar o seu povo. Porque logo a seguir, entra um outro período profético da grande tribulação. Mas quando esse princípio profético acontecer, esta igreja foi arrebatada. E é essa que somos nós. Estamos aguardando o arrebatamento da igreja do Senhor Jesus Cristo. Mas como o preparo? Como preparar para esse arrebatamento? É de qualquer maneira? Não, meu amigo, não é. É um povo especial, zeloso, um povo que teme ao nome do Senhor. Esse povo especial, que às vezes é até odiado por muitas pessoas, é um povo que é perseguido por muitas pessoas, mas esse povo está vencendo, vem vencendo, lutando e tal, e Deus tem algo especial para esse povo que nós chamamos Igreja do Senhor Jesus Cristo. A Igreja do Senhor Jesus não foi assim, fundada para ser lançada na grande tribulação, como alguns teólogos ensinam. Não, a Igreja do Senhor Jesus foi então preparada para o arrebatamento. A figura que nós temos na Bíblia alegórica é de uma noiva. Uma noiva. Então, a Igreja do Senhor Jesus, que somos nós, é comparada como uma noiva. Então, e uma noiva, ela está esperando o seu casamento. Assim, a Igreja do Senhor Jesus está, então, preparada para o seu noivo, é o Senhor Jesus Cristo. E, brevemente, vai acontecer esse casamento. Glória a Deus. Agora, então, digo aos irmãos. Por exemplo, então se uma noiva está preparada já para entrar ou adentrar numa igreja, então lá com o seu véu, grinaldo, tudo enfim e tal, todo mundo aguardando aquilo, está o noivo aqui esperando ela, mas dá-se o caso, quando está no meio da igreja, alguém diz, não, ô noiva, você volta, vai lá no mundo, quer provar se você é realmente uma noiva e tal, volta, não vem casar. Olha, isso jamais acontecerá. Ninguém é louco de fazer uma coisa dessa. É o que eles pensam da igreja. Então, a igreja do Senhor Jesus, a noiva, então, não, ela tem que ir lá para a grande tribulação. No meio da grande tribulação, nós tira ela. Não, meu irmão, nós não concordamos. Não há endosso bíblico para isso.
A noiva é para encontrar com o noivo, o Senhor Jesus Cristo, nos altos céus. Isto é o que nós entendemos na palavra do Senhor. Então, e esses dias então, da noiva estão chegando. Esses dias do casamento, a igreja com o Senhor Jesus, então, está para acontecer a qualquer momento. Então, vamos voltar lá naqueles dias. O que, que acontecia? Olha, então, diz aqui que nos dias de Noé, então, o pessoal comiam, bebiam, casavam e dava em casamento. Então, é pecado comer? É pecado, então, casar? Não, não é isto. O que está incutido aqui, que está meio abstrato aqui, sabe o que é? É o descuido. Ninguém falou do Senhor Jesus. Ninguém falou de céu. Ninguém falou de coisas espirituais. Então, está só pensando em beber, comer, casar, e essa coisa toda. Pois é, mas e as coisas espirituais? Está acontecendo em nossos dias, é a mesma coisa. Então, coisa de igreja é muito difícil. Oh, vai à igreja cultuar Deus conosco. Oh, hoje não dá, mas amanhã eu vou, tal. Mas vai ver o que vai acontecer aqui, ó. Então, no centro de eventos, que vai acontecer já um grande movimento. Então, Lavras Folia. Isso eu vou, nós vamos. E pega os seus abadá, paga o preço que for. Nós queremos pular, dançar. É uma farra. Mas vá lá pregar o evangelho para eles. É perigo você apanhar. Então, não quer saber de coisa de Deus, não. É os dias maus em que estamos vivendo. Mas, meus amados irmãos, a nossa esperança é a vinda do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. E diz mais aqui também, 29. E também, mas nos dias em que Ló saiu de Sodoma, choveu do céu fogo, enxofre, e consumiu a todos. Então, tão logo esta igreja, que é o sal da terra, é luz do mundo, sair desse mundo, por arrebatada, aí que a coisa vai ficar muito feia, porque vai piorar muitas e muitas vezes. Então, tal qual o sal, ele tem várias atuações do sal na vida. Entre essas atuações, nós temos ele como preservante. É um preservante. Não é somente para tempero, mas é um preservante também. Então, a igreja atua nesta área como preservante. Então, esse mundo não apodreceu de uma vez, porque temos a igreja aqui falando, protestando contra o pecado, contra a imoralidade, contra os crimes que estão acontecendo. Nós somos contra isso, estamos orando, pedindo ao Senhor que dá um meio para deter essa avalanche de tantos crimes no Brasil e no mundo inteiro. E a igreja está protestando contra isso aí. É o sal da terra. Mas quando acabar, não haver protesto mais, então aí que a coisa vai piorar muitas vezes. Então, era nos dias então, de Ló, era a mesma coisa. Mas depois que saiu Ló, e o que aconteceu? Então, houve o que houve aqui, o 29, né? Nos dias em que Ló saiu de Sodoma, choveu do céu fogo, enxofre, e consumiu a todos. E aí é o que está para acontecer na 70ª semana do profeta Daniel. Então, está para acontecer já. O relógio de Deus parou de contar. Então, parou na contagem de Daniel, na 69 semana, falta uma semana para cumprir a profecia de Daniel. E essa semana não começou ainda, porque a igreja continua aqui na terra. Estamos aqui ainda pregando o evangelho da salvação para todo aquele que crê é salvo, então, pelo poder da graça do Senhor Jesus. Mas não pensa os irmãos que acabou a palavra profética. Não, o Senhor Deus, na sua infinita misericórdia, o que fez? Parou a contagem do tempo. Então, para aí agora. Então, 69 para 70, fica parado, eu vou entrar com o meu princípio da graça. O tempo da graça não é tempo profético. Estamos vivendo na época da graça de Deus. Poderá terminar a qualquer instante. Qualquer instante, mas ainda estamos no tempo da graça. E é esse tempo que o amigo deve aproveitar, que a senhora deve aproveitar, o tempo da graça de Deus. A senhora pode ser salva hoje, o senhor pode ser salvo hoje, crendo na palavra de Deus, crendo no evangelho, sim. Mas eu não estou entendendo. Sim, meu amigo, eu explico. Você crendo no Senhor Jesus Cristo como seu único e perfeito Salvador,
você é salvo. Salvo para ser um cidadão dos céus. Salvo da grande tribulação e das misérias. Então, creia no Senhor Jesus. Mas, pastor, somente isso? Eu queria fazer uma coisa. Essa é a esfera do orgulho humano. Eu fazer alguma coisa para a minha salvação. Não, o Senhor, a Senhora, não precisa fazer nada para entrar no céu, para receber o perdão de Deus. Não precisa o Senhor fazer nada. Apenas crer no Senhor Jesus Cristo. Então, exerça a sua fé. Crendo no Senhor Jesus Cristo, você é salvo, você e a sua casa, você e a sua família, todos salvos. Deus quer salvar a sua família. É ato de fé, meu amigo. É ato espiritual. E as pessoas vêm, não entendem essa coisa. Eu sei que tem pessoa que não entende muito coisas espirituais. Entende materiais, mas espirituais não. Mas que o Espírito Santo de Deus possa falar melhor que as minhas palavras no seu coração. E o Senhor venha entender, sim. Porque essa é uma oportunidade que Deus está te dando nesta noite de aceitar Jesus Cristo como seu único e perfeito Salvador. Nós estamos lançando para você, então, aí, as cordas da salvação. Um certo senhor está num barco e pescando, e abaixo tinha uma grande cachoeira. E ele está pescando ali e tal, mas não está pegando nada. Então, ele dormiu. Dormiu e o barco começou então a desgovernar, andando a sós e foi indo. E alguém percebeu o perigo daquele barco e começou a gritar, olha, pega essa corda que estou lançando para você, é um perigo muito grande, está na sua frente, mas está dormindo, num sono profundo. E o barquinho está pegando velocidade da cachoeira ali bem na frente. E o povo gritando, mas ninguém queria ir, porque já era correnteza. E o barco deslizando e tal. Agarra as cordas da sua salvação. Pega, e acabou, então, aquele barco precipitando naquela grande cachoeira e foi para o abismo. É uma ilustração. Nós estamos lançando para o Senhor hoje as cordas da salvação. E você está dormindo, não acordou nesse assunto, mas que Deus possa te acordar. Os dias são realmente maus. São palavras do profeta. Hoje é dia de salvação. É dia do Senhor Jesus Cristo, como foi os dias de Elias, os dias de Moisés, os dias de Ezequiel, os dias de Sodoma e tal. Hoje é dia de salvação, meu amigo. Então, aceita Jesus Cristo hoje, agora. Pastor, mas para amanhã, não, o amanhã não. O amanhã não pertence a mim e nem ao Senhor. O amanhã é futuro. E o futuro é nas mãos de Deus. Aceita Jesus agora. Ele quer salvar a sua alma, ele quer perdoar os seus pecados, ele quer escrever o seu nome lá no céu, no livro da vida. Alguém aqui nesta noite que deseja aceitar Jesus e ter uma nova vida e caminhar conosco para o céu, levanta a sua mão direita em sinal de aceitação. Alguém lá dali, uma pessoa, eu não vou demorar muito com o apelo, não. Quer aceitar Jesus? Tem alguém aqui? Aqui no meio tem alguém que deseja aceitar Jesus? Aqui tem alguém? Ali não tem, ficamos de pés, então, glória a Deus. Dei a oportunidade, então, se você rejeitou, é problema seu e com Deus. Amado Deus e Pai Celestial, em nome de Jesus, estamos encerrando mais um culto alegre e abençoado que o Senhor nos concedeu na sua casa, casa de oração. Eu louvo a Deus pela presença dos amados irmãos e as irmãs, e agora estamos despedindo com a tua paz. Leva cada um aos seus lares, dando uma noite tranquila na sua presença. Ó Deus e Pai, a semana entrante, que possamos ser útil ao Senhor, é o que te peço, ó Deus e Pai. Em nome de Jesus, amém. E que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, as consolações do Espírito Santo, seja conosco e com todo o povo de Deus na terra, hoje e sempre. Amém. Terminado, Deus vos abençoe.